beleza? Eu sou o Henrique, estamos aqui para mais um vídeo do canal Em Busca do Inexplicável. Rapaziada, achamos essa casa aqui, ó. Casarão abandonado na beira da estrada. Resolveu parar para gravar. Não sabe a lenda, não sabe como funciona ali, mas a gente vai entrar ali para ver como é que é ali por dentro, beleza, rapaziada? Explorar o lugar. E então hoje está na câmera aqui com nós o Mariel, rapaziada. E a gente vai estar aí entrando na casa para gravar, beleza? Então, sem mais enrolação, bora pro vídeo. A vista aqui de Morro Grande, galera. Mas de chinelo ainda. O gato tá apaixonado. Próxima BR. Aqui é uma garagem. Um carro subindo. Uma olaria aqui na frente, calçada aqui da casa. Vamos ver aqui. A área da casa. Tá trancado. Forro. Achei que não tinha me visto. Vive. Tem alguém aí? Caralho! Ó, forro aqui, galera. Tem gambá aqui em cima. Hã? Olha o sapatinho de criança, galera, aí. Olha o fogão a lenha lá, galera. Hã? Olha o ventilador. Até murchou. Desanimou, rapaziada. É. Tem uma história bem louca essa casa aqui. Quero trazer esse maior celular pra fora desse print box. Aqui é o quê? Aqui é um banheiro. Banheiro é sair. Eu acho que é isso.
Quer passar o Spirit Box, né? Passar ah, tá, ele não, não tá aqui não. Vai passar o K2 aqui, tá ligado? Deixa eu ver. Tá, tu filma, tem que filmar com a lanterna aí, apontar com a lanterna, senão não pega. Vamos ver, vai, deixa eu ver. Aí galera. Ó, assim pega. Oh, top, hein? É isso aí, rapaziada. Mais uma casa aí que a gente veio explorar pra vocês. Então deixa o like aí, compartilha o vídeo, né? Dá uma moral aí pra nós, rapaziada. E quer falar alguma coisa aí, mano? Não. Então é isso aí, rapaziada. É nóis. Valeu, deixa o like, compartilha. Fui.